physical fitness, or just to be stronger for the golf swing. You know, stability, I work a lot on stability. You know, I've seen my swing on 3D and I see, you know, my shoulder speed and my hip speed, and you know, I know what I have to work on. You know, if you're able to stay healthy and come feel well when you're playing golf, it's gonna help. Obviously everyone wants to get a little stronger to hit it further, but you also want to get stronger and train the muscles to do the right things just for consistency. It's just great, you know, you get to see what the tendencies are in your swing, and say you want to get into a certain position and you're not strong enough to hold it, so you just have to work on certain things. So it's you know, it's really helped me. Acting like a robot. It's metal brain corrodes. You try to take this boss before the head explodes. Golfe é um jogo de grandes decisões que são tomadas em poucos segundos. O swing de golfe é um dos movimentos mais complexos em todo o campo esportivo. É também um movimento muito rápido, impossível de capturar através da visão humana. Em contraste aos sistemas convencionais de análise em vídeo, a avaliação Golfe Biodynamics é feita através de um sistema de captura de movimento, com sensores posicionados em vários segmentos corporais, como quadril, cabeça, ombro, antebraço, cotovelo, mão e taco de golfe. O nosso sistema permite a medição a 240 frames por segundo. Um transmissor que se encontra atrás do golfista recolhe toda a informação que posteriormente será processada pela unidade, chegando finalmente ao nosso computador para a imagem 3D. Esse sistema é altamente preciso, pois permite que as informações recolhidas possuam uma margem de erros de apenas 1 grau ou 1 milímetro. Após a avaliação, que é um processo com uma duração aproximada de 10 minutos, geramos e interpretamos o seu laudo Golfe Biodynamics. Você vai saber quais os desvios que possui em comparação aos intervalos de movimento ideais para você. Será então efetuada uma breve avaliação da condição física, que permitirá saber rapidamente se as questões encontradas na sua avaliação são técnicas ou físicas. O treinamento com biofeedback pode ser efetuado em conjunto com seu professor de golfe. Essa tecnologia consiste em colocar um sinal sonoro que vai limitar o intervalo da posição ou movimentos que queremos que aprenda. Dessa forma, o processo de aprendizagem será mais simples. Através dos parceiros da Golfe Biodynamics, é possível obter uma avaliação física mais elaborada. Toda a informação recolhida na nossa avaliação é enviada à equipe multidisciplinar para, em conjunto, melhorarmos o seu jogo. Desde o professor, passando pelo fisioterapeuta, até o personal trainer, todos ficarão a par das questões encontradas, assim como do seu progresso. A Golfe Biodynamics possui uma rede de personal trainers especializado em golfe por todo o Brasil. Essa rede está em constante crescimento e foi criada para garantir que, após efetuar os nossos serviços, tenha uma continuidade no seu treinamento e que esteja sempre adequado às suas necessidades. Também estamos disponíveis para integrar equipes de pesquisa em empresas e laboratórios para o apoio e comprovação científica de produtos para a utilização no golfe. Golfe Biodynamics, excelência de swing através da tecnologia 3D.